do Iago. Bola na área, é no segundo pau, tem desvio, sobra dentro da área, pra Matheus. Tá fazendo o quê, torcedor? Da Rocha Soares. Alisson cruza na área. Tem o cabeceio na jogada ensaiada. Chega pro zagueirão finalizar do jeito que dá. Quem fez a parada ali de cabeça? Pra finalização do Matheus. Chance do Fluminense, Bismarck chegou dos Santos para fazer o corte. Tem o contra-ataque, a equipe do Altos. Chega o zagueiro Matheus para ficar com ela dominada. Conosco, vem o time do River, vem em busca da reação. Chega ali o zagueirão Matheus acabando com a festa. Já passa para a Rai. Jean, cruzamento. Desvia de qualquer maneira, de cabeça, o Matheus. A bola ali com o Lucas Campos, de novo para o Jean, pelo lado direito. Tem a chance o time do Altos, cruzamento, Manuel tenta o domínio. Chegou bem o Matheus para fazer o corte. 22, Jardel. Aí vem o time do Altos pela direita. Tem a chance, Betinho, pelo lado esquerdo. Tentou passar pela marcação do Matheus. Bem o zagueiro da equipe do Fluminense para sair. Olha o cruzamento, bola tocada, tirou o Cambuci. E é o Vassoura que chama o jogo. Um bafafá danado dentro da grande área do time do Fluminense. Escanteio autorizado, escanteio já cobrado. Subiu ali o zagueirão com o Matheus. Meteu a energia. Manuel, autor de um dos gols do jogo. De calcanhar, passou Thiaguinho. Matheus não quer saber quem é e joga pra fora. Na inversão, vai o Wallace Barba, faz o cruzamento, Cambuci, bota a bola pro Mato, não quis saber. Cruzamento, a bola tocada de cabeça, Matheus Cambuci na primeira, na segunda, tirou esquisito. A bola cai aqui no setor defensivo, mais uma vez do Fluminense. O zagueirão aí tem as aparências do Alisson, jogador que já deixou a carreira, ex-zagueiro. Que é isso? Jogou na frente, bateu por baixo, a bola ganha a linha de fundo. Fluminense 1, Altos 2. O Fluminense, torcedor, abriu o placar no primeiro tempo 2-0. Perdão, torcedor. Ele viu o placar ser aberto 2-0 para o Altos. O Fluminense buscou e vem para cima. É com o zagueiro David. Faz a inversão com o Baré na frente, tenta chegar o Flamengo, faz o cruzamento, a bola viaja, passa por todo mundo, o Cambuci desvia de cabeça e bota a bola pra fora.